Na música Imagine, do John Lennon, nós temos três partes. Na parte 1, nós temos apenas duas notas, a nota Dó e a nota Fá. E eu deixo soar o tempo todo, então... Dó, deixo soar, Fá, Dó, Fá. Faço isso várias vezes até que eu chego na parte 2. E a parte 2 da música consiste em... A parte 2 da música consiste na nota Fá, lembrando que aqui eu tenho Dó, aqui eu tenho Ré, aqui eu tenho Mi, então aqui também tenho Fá. Então eu vou usar o Fá na terceira corda, oitava casa. Na parte 2 eu toco Fá, Mi, Ré, Dó e toco Sol. Fá, Mi, Ré, Dó, Sol. Veja que na parte 1 eu toquei o Dó com o dedo 4 e toquei o Fá com o dedo 1. Né? Toquei o Dó com o dedo 4 e o Fá com o dedo 1. Na parte 2, eu pude fazer tudo com o dedo 1. Ou se eu quiser usar algum outro dedo, 2 e depois 1, também posso. Mas posso tocar tudo com o dedo 1, porque vai caindo. Ré, Dó e Sol. Essa é a parte 2, onde é o refrão. Imagine all the people. E depois tem uma terceira parte, que é a parte que ele começa a cantar. You may say I'm a dreamer. Essa parte começa no Fá, uso o dedo 1. You may say I'm a dreamer. Então usei Fá, Sol, Dó e toquei o Mizão solto, o Mi solto, quarta corda solta. Fá, Sol, Dó, Mi. Fá, Sol, Dó, Mi. Vai tocar essa parte 4 vezes. Vamos experimentar agora com o playback.